Tudo certinho aí com vocês, olha só, solzão na cara aqui, gravando o vídeo pra vocês, hein? Então já deixa o like aí no começo do vídeo, que o negócio tá sofrido aqui, hein? Tá sofrido. Cheguei em São Paulo com 5 graus há 5 dias atrás, hoje já tá 40 graus aí, queimando a careca, hein? Então vamos ver, só caminhonete, como vocês pedem muito aí nos comentários pra ver caminhonete, vamos ver só caminhonete nesse vídeo. Já tem essa Hilux, Toyota Hilux, tem uma L200 Triton, tem também Fiat Strada, caminhonetinha pequena aí pra vocês, muita coisa, tem Pajero também. Então já deixa o like aí, deixa seu comentário, os veículos que vocês querem ver, a categoria, se quer ver carro popular, caminhonete, carro seminovo, por aí vai, o carrão importado, que eu vou procurar pra vocês. Assim que aparecer no leilão, eu vou filmar pra vocês aí também, e quem puder, compartilhe o vídeo aí, beleza? Vamos parar de enrolação e vamos ao que interessa, essa que são os veículos. Olha só, pessoal, olha só que coisa linda, hein? Que coisa linda essa Toyota Hilux. Olha só esse bicho feio aí, ó. Mais um Bruno, palmeirense sofredor também. Tem um Bruno de Curitiba que vocês já conhecem. Esse aqui é o parceirão nosso agora aqui em São Paulo, né? O cara que já participa de leilão aqui, roda os leilões todos em São Paulo aqui, comprando, vendendo carro e também avaliando carro para os outros. Vai fazer avaliação para o nosso canal agora, hein? Quem o pessoal tava pedindo muito aí, avaliação, pode confiar que o cara entende muito. Hoje eu tô provando ele aqui, né? Dando um rolê com ele aqui. O cara tá comentando, conhece tudo de carro aí, muito mais do que eu e muita gente aí, beleza? E essa Hilux aqui, hein? Que coisa linda, hein? Coisa linda. Essa daqui vale ouro, hein? Vale ouro no mercado. E o KM dela também está ótimo. Foi trocado, tava com 67 mil. Yes. Foi em 2021, no mês 9, tá dizendo aqui. Deve estar com 77 agora. Então, quase entre 67 e 77 mil quilômetros essa Hilux. Que ano que ela é ali? 2015. 2015, hein, pessoal? Olha aí. Carro tá ótimo. Tá precisando, você que tem fazenda aí, né? Tem, né? Trabalha aí. Tá precisando de uma caminhonete diesel boa. Olha aí. Hilux, aqui você nem encontra, pessoal. Isso aqui nem encontra na rua pra vender. Multimídia. É difícil. Quem tem, não, quem não tá vendendo. E quem, quando vai vender, pede o preço em cima. Tá bonito, hein? Tá bem bonita essa Hilux aqui, hein? Não é não, o Bruno? Tá bem bonito, hein? Bem cuidado. Essa aqui é VMC. Só lembrando, pessoal. Essa daqui são veículos VMC, né? É particular. Particular é. Tá vendendo o carro, né? Provavelmente comprou outro, ele tá até quebrado. Não quer se incomodar, né? Tem muito revendedor picareta aí, né? Que pega o carro do pessoal, some, vende, some, né? Dá golpe. E também o cara não quer, né, se incomodar com correr risco aí, gente que vem pra às vezes, né, finge que tá querendo, interessado em comprar pra roubar o carro, sequestrar a pessoa e dá. Cara, é bem perigoso. Hoje mexer com carro tá bem perigoso, né? Carro, moto aí, né? O cara bota aqui no leilão, né? O VMC, venda meu carro. O leilão vai cuidar dessa venda para você. Então, o link já tá do leilão da Coparte Leilões aqui em São Paulo, no Brasil, né? Já tá aqui na descrição. No final do vídeo, eu vou fazer um videozinho ensinando vocês a participar do VMC, beleza? Olha só o pneu. Deixa eu mostrar aqui, cara. Olha só. Pneu inteiraço, hein? Inteiraço o pneu dianteiro dessa Toyota Hilux. Aqui já tá um pouco desgastado, né, o pneu traseiro, mas dá para rodar bastante, hein? Só lembrando, como é particular, já vem com o documento tudo ok, tudo certinho. Vamos ver a carroceria dela aí. Vê a caçamba, como é que tá. Caçamba aí, olha só, pessoal, tá bonito, hein? Era para trabalho, o cara trabalhava com ela, dá para ver, tem uns arranhados aí, né, um arranhão, não sei se vocês estão conseguindo ver direito com a câmera aí.
Mas tá boa, tá boa. Tá boa, não era carro de agroboy, né? Igual o pessoal fala, é. Os agroboy pra ficar rodando rolezinho na cidade aí, não carrega não. O cara trabalhava com ela, né? Mas tá ótima, ótima essa. Ó, de lata tá perfeito, pessoal. De lata tá perfeito essa Toyota Hilux. Toyota Hilux 4x4. Intercooler, né? É um tratorzão, né? Um tratorzão 3.0 diesel, hein? Diesel. Todo mundo quer um carro diesel aí. E aí, é o motorzão dessa Toyota Hilux aí? Você que entende aí, deixa nos comentários, tá legal ou não, hein? Olha só, vou mostrar pra vocês. Olha as mangueiras, né? Dá uma olhada nas mangueiras aí, se tá legal ou não. Só lembrando, esse aqui é estoque, pessoal. Eu tô filmando o estoque, né? Daqui da Copart Leilões em São Paulo. Então, esses carros ainda vão para leilão. Eles estão finalizando, né? Documentação, catalogando ela certinho, fazendo o edital ali. Entra no site, já se cadastra. No final do vídeo eu vou explicar como é que você se cadastra e como é que você favorita. Você favoritando esses carros, assim que ela for para leilão, o site vai te informar. Eles vão te mandar um e-mail te informando tudo certinho, falando tudo certinho sobre o carro, a data, o edital, as informações do veículo, tudo certinho, beleza? Eu já deixo o like aí e vamos continuar vendo as caminhonetes. Olha só, beleza? Essa Fiat Toro, hein? Fiat Toro é aquele carro que divide opiniões, né? Tem gente que tem o carro que fala bem e tem gente que não tem, não entende nada de carro, fala mal, né? Fica com inveja aí, fala mal. Mas é um carro bom. É um dos carros mais vendidos no Brasil. Então, se é muito vendido é porque é bom, né? Caiu no gosto popular aí de quem tem conforto e é uma caminhonete, né? É uma caminhonete também pra você. Dá pra carregar coisa aí. Diz aí, Brunão. Carrinho bom, 14 mil quilômetros rodado. Ó, 14 mil km rodado. Deixa eu... Ó lá. Se vocês vão conseguir ver aí. 14 mil quilômetros rodados, hein? Borboleta atrás do volante, ó. Borboleta ali, trocar marcha. Trocar marcha. Ó, os controles de estabilidade aí. Comando. Comando, já tudo no piloto automático. Automático ali, ó. Cara, atendimento no... Ah, cara, é uma caminhonete e tem conforto, né? É um carro que... Opa, caiu o sonzeiro aí, ó. Sonzeiro, Fiat e tal, né? É um carro assim, caiu no gosto popular porque é a diesel dela, né, é muito boa e tem conforto. É um carro que serve tanto para você trabalhar e também, né, para o dia a dia, né, para a patroa, passear no shopping, levar a criança no colégio, né? Então, um carro versátil aí, por isso que o pessoal quer, né? É o câmbio automático também, né? Câmbio muito bom, né? Da Jeep ali, da Fiat. A Dual Zone. Digital. É, assim, conforto, né, pessoal? Conforto, banco é conforto. Diferente. Ó, os bancos diferentes, bem bonito esses bancos, hein? Bonito. É banco de tecido. Mas é bem bonito. Essa aqui é flex, né? Ela é 2015. 2021. 2021? Essa é 2021. 2021, pessoal. Só lembrando, é VMC esse carro. O cara comprou, né? Sei lá, quer vender. Não quer se incomodar com a venda ali, né? Ou não gostou, comprou uma... Né? O cara queria um carro bom para trabalhar. Não gostou, acho que não aguentou na fazenda. Comprou uma caminhonete diesel. Colocou aqui para vender, né? Sabe que a Copart Leilões, eles trabalham, tem pátio em todo o Brasil. Né, então atende todo o Brasil. Vai vender bem, vai vender esse carro bem. Ó, o pneu tá inteiro, hein? Ó, tá bom esse carro, hein? Tá zero, zerado, hein? Zerado essa Toro, hein? Câmera de ré. Ó, câmera de ré aqui, ó. Toro, cara, boa, hein? Boa mesmo. Essa Fiat Toro, hein? Deixa eu ver, olha só. Mas, cara, tá inteira, hein? Inteira. Zerado. Ó, tem até as instruções aqui, que eu nem consigo tirar da mão. Bom, pai, isso aqui é original, hein? Original. O cara botou, acho que trabalhava. Então, eu acho que foi isso mesmo. Tava tão um pouco arranhada aqui. E o cara comprou um carro pra trabalhar. Eu acho que ela é... Aí começou a ir pra fazenda. Como ela é flex, né? Essa aqui é flex, né? Vamos ver se ela é flex. Remote é flex. Aqui, se fosse... O negócio já tava ali, a 9 marchas aqui, a flex. Aí o cara viu que... Beleza, carrega, mas não carrega tanto. E também, né? No tem um desempenho bom pra fazenda. Essa aqui é a flex. Aí o cara deve ter comprado uma Hilux da vida aí, uma Trinton, que nós vamos ver daqui a pouco. E botou essa aqui pra vender, hein? Já botou essa aqui pra vender. Então tá aqui no leilão. Olha aí, ó. Inteiraço, pessoal. Inteiraço, sem detalhe, hein? Sem detalhe. Essa Nissan, já tô aqui. O sol batendo na cabeça aqui, Toro, cara. Toro Freedom. Tudo olha original. Só. Tem aqui, ó. Ó, nível de consumo aí, ó. Nível A de consumo de energia aí, né? Então tá aí, ó. Ela faz o quê? Na cidade, ela faz
Pô, tá bem, hein? 6 no etanol e 8,5 na gasolina, cara. Tá fazendo tá bem. Tá bom, tá fazendo na bem. Na estrada faz 10, na gasolina 11, né? Ó, oh, tá bem. Bom. Tá bom, consumo bom. Tá ótimo. Ó, oh, tá consumindo. A minha Renegade também, ela é flex, cara. Pô, nunca consegui passar de 7, né? Não, na cidade com ela. Na estrada até que rende bem. Na estrada ela vai render ali, né? Já fiz até 16 km na cidade, na estrada, na cidade. Na estrada, né? Mas na estrada não, na cidade não. Beleza, pessoal, tá aí a Fiat Toro. Se interessou, eu vou deixar o link do leilão aqui na descrição. No final do vídeo, eu tenho um videozinho que eu ensino pra vocês como é que se cadastra, entra no site correto, se cadastra ali, evita golpe. E também favorita o carro. E quando ela for pro leilão, ou ela, ou a Hilux aqui do lado, ou a L200 Triton que eu vou mostrar pra vocês, qualquer desses carros for pra leilão, eles vão te avisar, beleza? Não esquece do like aí, do seu comentário e também compartilhar quem puder. E vamos continuar vendo as e caminhonetes. Você tá precisando de carro para trabalhar, né? Tá precisando de carro para trabalhar aí no dia a dia, na cidade. Essa daqui é o carro mais vendido no Brasil hoje. Já tem a suspensão própria para carregar peso, né? Segundo, já ouvi aí avaliações aí de quem entende, né? De carro para trabalho. É melhor que a Toro, né? Tem a Toro ali que a gente já filmou para vocês também, já mostrou. A Toro também é um bom carro, né? Essa aqui é mais para trabalho do que a Toro. Não é um carro tão confortável, né? Como a Fiat Toro, mas é um carro para quem quer trabalhar. É um carro com suspensão já preparada. Essa Fiat Strada, hein? Essa Fiat Strada, deixa eu ver o ano dela aqui. 2007. Vamos lá, o Brunão já tá dando uma olhada nela aqui, né? Que o Bruno também. O Bruno já aproveitando, já tá vendo os carros aqui que ele compra carro em leilão e também revende e ganha dinheiro com isso, já tá dando a sua olhada aqui, né? E a estradinha, ó, já tá sujo, falei pra vocês, tá sujo. É carro pra trabalho. Carro de trabalho esse aqui. É carro de trabalho. 252 mil rodado. Então, 252 mil. Provavelmente devia ser de alguma empresa, né? Alguma empresa que é carro de peão, né? É. Batido ali, sem ar-condicionado, sem nada. Sem direção. Sem direção, pé de boi, né? Pé de boi mesmo. Sem vidro. Devia ser carro de alguma empresa, empresinha pequena. Ah, eu quero vender, mas não quero me incomodar, né? Ficar anunciando, mostrando o carro pros outros, fazendo test drive. Correndo o risco aí de alguém me sequestrar, de furtar o carro, né? Quando for mostrar. Bota aqui no leilão e também não quero me incomodar com... Infelizmente tem muita revenda picareta aí, né? O cara pega, faz rolo com o carro. Bota aqui no leilão, sabe que é confiável, é uma empresa grande, multinacional. E vende fácil. Olha só o pneu. Que lindo, hein? Pneu tá bom, hein? Pneu dianteiro tá bom. Traseiro também tá bom, hein? Não vai se incomodar com o pneu tão cedo. Essa Fiat Strada, hein? Olha aqui, ó. A carroceria dela. Tá bem, né? Protetor de caçamba aqui, tá bem legal, né? Tá um pouco desgastado aqui, mas tá bem legal. Como falei pra você. Hã? Detalhezinho de uso. Detalhezinho de uso aqui, né? Como assim? Tem a visitação, você marca ela, favorita. Quando ela for para leilão, eles vão descrever no edital vários detalhes dela. Mas você vê aqui na visitação, vê o carro. Ou então dá um toque pro Bruno, dá um toque pro Bruno ali. Eu tô deixando o link da consultoria na descrição. O link da consultoria com contato, com os valores, como é que funciona, tudo certinho. O Bruno vem aqui, olha ela pra vocês e passa o videozinho com todos os detalhes que ela tem, né? Aí você vai avaliar até quanto você consegue dar lance nela, né? Nessa Fiat Strada, hein? Carrinho bem legal, hein? É carro pra trabalhar, é o carro mais vendido do Brasil hoje, esse carro aqui, cara. É um carro pra quê? Olha aí, tá sujo aqui o motor, né? Provavelmente ia ser do interior aí de São Paulo, que tem terra vermelha aqui também, ou do Paraná. Deixa eu ver, a placa não dá pra ver, a placa Mercosul. É a placa Mercosul já. Mas tá bem sujo aqui, tá bem sujo. Quem? Motorzinho 1.4. Motorzinho 1.4 Fire, hein? Motorzinho Fire, hein? Dispensa comentários aí, hein? Mas é um carro bom. Tá precisando de um carrinho pra trabalhar, né? Tem fila de espera, vários meses, né? A concessionária aqui não. Que você pegou, já tá emplacada tudo, documento em mão, já sai rodando com ela pra trabalhar aí no mesmo dia do leilão, beleza? Então não esquece do like, hein? Não esquece do joinha aí. Deixe seu comentário, os veículos que vocês querem ver. E também, quem puder compartilhar, compartilha aí. E vamos continuar vendo os carros, hein? As Olha caminhonetes. Que viatura, hein? Que viatura é essa Pajero Sport. Então, quer uma 4x4 diesel? Top! Uma caminhonete, uma SUV de verdade. Olha só essa daqui, hein? Cara, o que me chamou a atenção? Olha o pneu. Olha o pneu, pessoal. Pneu zero, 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 zero. Tanto da frente como traseiro tá zero, hein? Tá merecendo. Mereceu muito like aí essa Pajero Sport Diesel. O Bruno já tá aqui dentro. Diz aí, Bruno, essa Pajero aqui, hein? Que tá ano? Bem conservado, bem 2002. 2002, hein? Pajero Sport. Que já é raridade, hein? A diesel. A diesel. Automática. É, tá um rasgadinho aqui e tal, mas normal, né? Pelo ano pelo ali. Pelo ano, tá. É carro que tava rodando, né? Tá VMC, rodando. O antigo proprietário colocou. Tem até um...
Disqueteira. Cara, tinha tempo que eu não via isso. Também hein? Tinha tempo. Cara, tirando o estofamento ali, cara, o resto do resto tá tudo ok. O carro tá bem bonito aqui bem em bonito. Cima. Aqui, ó, é só o tapete dela. Ó, cara, tá bem legal, hein? Tá bem legal. O carro teve um bom dono. Quanto é que ela tá mesmo? Tem dá pra ver o KM. Dá pra ver a quilometragem também, não tá 100 ali. Não dá sem pra etiqueta. Ver. Mas provavelmente no quando ela for para leilão, eles vão colocar a foto, né, com ela ligada ali, com né, os detalhes. Aí você consegue ver a quilometragem, né, dessa. Olha só, cara, já telinha, tem até a telinha aqui no, nos bancos, ó. DVD, né? No encosto do banco, DVD aí, ó, pra molecada ficar vendo, pra pegar a estrada com a molecada, ó. Bota um patati patatá aí, ó. Não sei que a molecada tá vendo hoje, na minha época, era, o meu filho era galinha pintadinha. Botava, ele ficava hipnotizado, né? Peppa Pig ficava doido. Não queria sair de mais nada da vida, hein? Olha aí, vamos ver aqui o porta-mala dela, cara. Aí é a porta-mala, hein? Aqui é a porta-mala, hein? Essa bichona aqui, essa daqui tá... Aqui, ó. Olha aqui, cadê o step dela? Sei lá, pra baixo. Ela tem dois porta-malas. Tem porta-mala. Esse, porta-objeto, e tem mais um aqui, ó. Olha lá. Tá aí? Não, não esse aqui embaixo. Fica embaixo do carro. Embaixo do carro. Não tá aqui, aqui ó. Tá aqui, ó. Tá aí, aí o pó. Não tô vendo. Se vocês estão vendo aí, deixa nos comentários aí. Tá legal ou não o step dela aí. Step dessa Pajero Sport, hein? Cara, de pneu, hein? Pneu tá lindo, hein? Pneu tem o quê? Pneu tem o quê? Tem mais de 5 conto aqui de pneu. Tem, esse pneu é caro. Esse pneu é caro. Tem mais de 5 conto de pneu aqui, cara. Dessa Pajero Sport, hein? Ó, diesel. Tá até a chavezinha aqui ainda, ó. Diesel, tem até japonês, ó. Quem é em japonês já dá pra ver aí. Vamos lá. Meu, que lindo, hein? Ó, tem até um cocô aqui, ó, de pombo aqui. Isso aí, mas quando eles for, né? Quando ela for pra leilão, eles vão lavar ela certinho, que isso aqui é o estoque. Lavada. Tá aqui, né? Tá aqui junto com os outros carros, né? Olha um tanto de carro lá. Olha um tanto de carro lá pra vocês aí. Aí quando for pra leilão, tiver tudo regularizado, tudo certinho, já a documentação catalogada, daí eles vão lavar, passar uma água, deixar lá na frente em exposição pra vocês e fazer a avaliação. Aqui, né, motorzão diesel ali, né, tem até um óleo ali, o pessoal, né, provavelmente derramou ali quando foi colocar, mas aí, você que entende aí de motorzão diesel da Pajero, só que aquele aqui, ó, sirene ou buzina? Uma sirene. Então, a sirene ali, será que era a viatura da PM, da polícia? Da Polícia Federal? Isso aqui não, mas é a sirene ali, deve ser alarme dela. É blindado. Ela é blindada? Blindada. É blindada? Blindada. Pô, a gente nem tinha visto, hein? Blindada. É blindada. Ah, é blindada. Olha só o tamanho do grosso do vidro, hein? É blindada, então, hein? Você foge aqui numa boa, hein? Então, é, quer uma viatura blindada nessa aqui? Você entra nas quebradas aí, ó. Não sei. Numa boa, hein? Então tá aí, pessoal. Tá aí essa coisa linda aqui. Essa Pajero Sport Diesel, hein? Pajero Sport. Essa aqui tá bonita, hein? Essa daqui tá bonita. Eu vou dar até eu. Me empolguei com ela. Até eu vou dar, vou favoritar ali quando ela for para leilão. Vou ver, né? Se eu consigo dar lance nela ou não, beleza? Então já deixa o like aí. Compartilha o vídeo. Quem conseguir compartilhar aí. Seus grupos do WhatsApp. Também deixa o seu comentário. E vamos continuar vendo as caminhonetes. Mais uma caminhonete aqui para vocês, hein? Olha só essa L200 Trinton. Também uma caminhonete que o pessoal pede muito aí nos comentários para ver, né? Deixa nos comentários aí para ver. Apareceu no leilão, eu vou mostrar para vocês. Então já deixa o like, não esquece, deixa o like aí que tá merecendo esse vídeo, hein? E tem um vídeo, olha só, aquela frontinha ali biturbo, externa, né? X-Guia, 0 km, tá em outro vídeo, hein? Tá em outro vídeo dos carros 0 km aqui no leilão, hein? Aquele 0 km, 15 km rodados, 15 km rodados, hein? Nem é 1000, é 15 km. Mas vamos lá, agora esse vídeo é as caminhonetes de venda de particular, né? Já mostrei a Hilux, a Toro, a Fiat Strada, Pajero. E cara, tá linda, hein? Tá lindo o interior daqui, dela, hein? Bonitona. Tá a diesel, hein? Detalhe, a diesel. É diesel também. É diesel. Dieselzinho também. Aí, ó, pra quem quer economizar. Apesar que o diesel tá bem no preço da gasolina não, hoje, né? Tá com 148 mil rodados. 148 mil rodados. O ano dela a gente não conseguiu ver. Não tá ali a plaquinha. Chegou recém aqui no leilão. Eles estão catalogando ela ainda. Estão fazendo os detalhes dela. Daí depois eles vão colocar aqui pra vocês. Mas tá lindo, hein? Olha só. Entendeu? Ó, mostra. Aqui, ó, 2014, pessoal. 2014 é o ano de fabricação dela. Não tem ali ainda, né? A etiqueta dela, vão catalogar. Mas ela foi fabricada em 2014. Só o modelo dela, que a gente não sabe se é 2014 ou 2015. Mas tá aí pra vocês, hein?
câmbio automático, uma marchinha aqui do 4x4 dela. Multimídia, cara. E o couro dela tá lindo, tá bonito, hein? O couro do estofamento dela tá lindo, hein? Viu? Esse aqui é um trator, cara. Meu irmão tem uma dela. Isso aqui é? Essa L200 aqui, cara. Ele trabalha com fazenda. Roda muito. Cara, isso aqui se acelera, ela empina. Empina a frente ali que... Meu, e é linda, hein? Lindona. Pessoal, caminhonete. Tem, né? Tá difícil caminhonete no mercado aí, né? Tá difícil de achar pra vender. E quando tem, o pessoal pede o preço de ouro aí. Aí, tancar aqui no leilão, hein? Olha aqui. Não vai sair também muito barato, né? Já aviso pra vocês. Ah, o pneu tá muito bom. Pneu dianteiro e traseiro tá muito bom. Os pneus dela, né? Então, meu... Olha só a carroceria dela aqui, né? Ó, protetor de caçamba dela. Essa aí nem carregou peso, hein? Essa aqui era de agroboy. Agroboy, alguém que morava em praia, né? Tem uns ferrugem aqui, desse aí de praia, né? O cara só carregava as coisinhas leves de praia, né? E quem mora em praia também gosta, né? Um carro 4x4 que vai a qualquer lugar, né? Fazer uma aventura aí final de semana, de vez em quando. Eu mesmo moro em praia, né? Se eu tivesse condições financeiras, eu tinha um carro, um 4x4 também, né? Diesel, mas... é difícil manter, comprar e manter, né? Ó, motorzão diesel aí da Trinton, hein? Da L200 Trinton. Deixa nos comentários aí, tá legal ou não, hein? Você que entende aí de motor diesel, de Mitsubishi. E aí, isso aqui é bom. Bom é, né? Bom é, né? O carro vende pra caramba e é bem disputado, hein? Então mais uma aí, mereceu. Mereceu o seu joinha aí, seu joinha, seu comentário e seu compartilhamento aí. Compartilha para aquele amigo seu que tá precisando de caminhonete. Compartilha para aquele amigo seu que você acha que vai, né, querer participar de leilão também. Que ajuda ele, ajuda você e ajuda o canal também. Vamos continuar vendo as caminhonetes. Vamos vendo aí as caminhonetes. Olha só essa Chevrolet Montana, hein? A famosa Mostrana aí que o pessoal fala. Era um Agile, né? É um Agile corta. Mostrando aí, mas é boa, né? É boa. Com a picapezinha aí. O pessoal pede muito aí nos comentários pra ver. Então vamos lá, vamos filmar pra vocês, hein? Quando aparece, o pessoal pede aí e dá bastante audiência. Vamos lá, 2012, hein? 2012, essa Chevrolet Montana. Diz aí, Brunão. Brunão já tá dando um 360 nela aí. Quer entrar aí? Vamos ver aqui, vê os detalhes dela. O banco tá legal assim, né? Tá bonito, estofamento tão rasgado aqui, né? Sempre rasga aqui. Infelizmente a gente vai descer do carro, né? Vai ser forçando isso daqui, né? Pra quem tem dificuldade aí, quem é mais gordo. Ó, 83, hein? 83 mil quilômetros rodados. Um pouquinho de trabalho, né? Essa Chevrolet Montana, mas tá legal, hein? O estofamento dela tá legal, hein? Bonito, hein? Bonito. Ó, tá aqui tudo certinho. Airbag. Airbag e tal. Cara, carro bem legal, hein? Carro bem legal. Essa Chevrolet Montana, hein? Tá merecendo o joinha aí. O like de vocês, hein? Merecendo muito aí o like de vocês. Essa Montana, hein? Olha aqui o protetor de caçamba dela, né? Protetor de caçamba aí. Bem. Tá bem, né? Ela trabalhava com ela, mas assim, não tem, então não tá detonado, né? Tá bem, dá pra ver que tá desgastado, né? Do trabalho aí. Mas tá aí, quer uma Montana, né? Quer um carrinho pra trabalho aí no dia a dia, rodar em cidade, né? Carregar coisa pequena. Tá aqui pra vocês. Vamos ver o motor dela aí. Motorzinho Chevrolet dispensa comentários, né? Vaza óleo mesmo, né? Esse é comum do motor Chevrolet. Não é, né? Não é problema. Só é comum. Eu já tive Chevrolet também. Mas é um motor muito confiável. Muito confiável esse motor da Chevrolet, hein? É, motor dispensa comentários. Quem conhece de carro, de motor, sabe disso, hein? Completinha ar, direção. Ah, direção. Então é carro pro patrão, não é carro pra peão, não. É carro pro patrão aí. Essa Chevrolet Montana, hein, pessoal? Tá aí, mais um carrinho aí pra trabalho, hein? Mais um carrinho. Já comeu umas estradas ali. Os carrinhos pra vocês, mais um aí, beleza? Mereceu o like, hein? Mereceu o like. E vamos continuar vendo as caminhonetes. Só de caminhonete pra vocês, né? Já deixa o seu like aí, seu comentário. Compartilha aí nos seus grupos do WhatsApp, né? Que ajuda o canal, ajuda você e ajuda quem recebe também. Numa dessa tem algum colega seu, algum amigo, algum parente que também quer participar de leilão. Você compartilhou, viu que você já viu que você também quer participar. Já começa uma conversa ali, quem sabe começa uma parceria pra comprar um carrinho legal aqui no leilão, hein? Só caminhonete para vocês, eu vou deixar vocês agora com um videozinho, eu explicando o cadastro do leilão, tudo certinho ali, vamos favoritar, tudo certinho para vocês, beleza? Um abraço aí, até a próxima. Conforme prometido aí para vocês, né, vamos entrar ali no site da Copart e ver, né, como é que você pesquisa o estoque dele, né, os veículos que estão no estoque, beleza? Primeiramente, né, você vai entrar no site ali,
coparte.com.br, né? O site é o site oficial deles, tem um link aqui na descrição, né? Entra na descrição ali, fica mais fácil, é só clicar ali no link e já direciona direto para vocês. Primeiramente, você se registra, né? Você tem que se, é bom se registrar, já se cadastrar, tal, para ficar apto a participar dos lances, tal, e por aí vai, né? Deixa eu ver se eu tenho o meu registro aqui, porque normalmente eu entro, não tem um registro aqui. Então vamos só pesquisar ali, né? Porque normalmente eu utilizo pelo computador, né? Então na tela do celular. Então vamos lá. Entrou no site. Aí tem aqui, né? A página inicial do leilão, tal. Tem os carros, os destaques do próximo leilão, né? Do leilão mais próximo. Tem todas as informações ali, tal, tal, tal. E você vem aqui, ó. Busca de veículos. É bem simples, pessoal. Busca de veículo. Aí tem localização de veículos, lista de vendas, favoritos, né? O que você já favoritou e por aí vai. Vamos ver lá. Localização de veículos, né? Você entrou ali, localização de veículos. Aí você pode pesquisar, né? O tipo de veículos, marcas populares, tal. Tipo de documento, condições e por aí vai. Ou você pode vir direto aqui, né? Categoria, já deixa eu colocar lá, automóvel, né? Já tá a categoria ali, de 2010 a 2015. Vamos ver o que é que tem. Todas as marcas? Não. Vamos ver. Aí você escolhe, né? Audi e tal. Vamos ver um Audi, se tem algum Audi dessa categoria. É todos os modelos, né? A variante A3, vamos ver se tem algum A3. Tipo de documento, vamos lá, já pesquisa. Aí você coloca todos os detalhes, né? Pátio do veículo, vamos ver se tem algum Curitiba, né? Curitiba, Paraná, que a gente gravou esse vídeo. Olha só, resultado da busca, não tem nenhum áudio. Então vamos lá, vamos pesquisar ali por VMC, né? Que foi esse último vídeo que a gente gravou ali em Curitiba. Vamos tirar as categorias, os modelos aqui, e vamos vamos colocar marcas ali, deixa eu ver, marca, isso, vai áudio de novo, de 2000 e tanto a 2022, e vamos procurar no pátio de Curitiba, o que tem de áudio no pátio de Curitiba. Aí tem lá, ó, aí vai aparecer todos os veículos que tem, né, áudio ali no pátio de Curitiba. Aí você vai lá, você, quando você tiver logado, você vem no favorito, né, favorito aqui, ó, a estrelinha aqui, e favorito, mas tem que estar logado já, né, tem que fazer o seu cadastro para você conseguir favoritar. Favoritou, assim que o carro for para leilão, eles vão te informar, beleza? Eles vão te mandar um e-mail, daí você informando, ó, o veículo que você favoritou, o veículo tal, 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 vai para leilão em tal dia. Então aí você entra lá e participa, né? Você já tá cadastrado, tudo. Vão ver, ó, os VMC são carros, né? Venda meu veículo, tem bastante carro bom, ó, tem Kombi, ó, pessoal, Volkswagen Gol quadrado, o pessoal gosta bastante, variante, né, Antigona, Golf, olha aí, ó, tem todos os carros aí, né, VMC, para você, ó, caminhonete, por aí vai. Aí, pessoal, é fácil pesquisar, né? Pesquisou, favoritou, ó, favoritou, beleza. Eles vão te mandar no final, né? Eles vão te mandar ali o e-mail quando o veículo for para leilão. É muita coisa, ó, Land Rover, vamos ver essa Range Rover aqui, ó. VMC, tal, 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 aqui. Aí você vai entrar, né? Aí você vai entrar aqui. Opa, aí travou, né? Travou. Mas aí você vai entrar, vai ter as imagens, as fotos do veículo e por aí vai. Beleza, pessoal? Então, só para ensinar vocês como é que pesquisa aí, você vai brincando, né? Entra ali no busca de veículos e vai brincando ali com as buscas, beleza? Um abração para vocês aí, até a próxima.